Chasing fame and being pretty all the time doesn't sound like fun. You can do better. Let me show you what a good time looks like. You can do better, so much better. If I want, let yourself be free and maybe you will find that there is more to life than being pretty. Honey, let's just face it. Bom dia, menina! Sabadamos! Mais um fim de semana começando aqui. Bem-vindas a mais um vlog nesse canal. Bora pra mais um vlog do fim de semana. Interrompeu que meu marido tava me ligando. Bom, meninas, e é isso. Começando aqui mais um vlog do fim de semana. Hoje é um dia especial pra mim, pra minha família, porque hoje é aniversário do meu filhote, gente. Meu bebê tá fazendo 18 anos, gente. 18 anos. É tão estranho, sabe? Dá a sensação assim que o tempo voou e parece que a gente nem viu. Eu acho que todo pai e mãe tem essa sensação com os filhos, né? Quando eles ficando mais velhos, o tempo vai passando. É, passa um filme na minha cabeça. Mas é isso, gente. Eu sou grata a Deus. Todo aniversário dele eu paro, eu converso com Deus, eu agradeço. Deus, muito obrigado pelo meu filho. Porque, gente, eu sou uma mulher de muita sorte. Eu tenho um filho tão maravilhoso. Ele é tão maravilhoso, ele é tão perfeito. Que eu não tenho, assim, o que falar desse menino. Ele é um menino de Deus mesmo, um menino maravilhoso. Ele é um presente na minha vida. Eu falo que meu marido ficou assim mesmo, porque ele é minha alma gêmea. E ele é mesmo minha alma gêmea, ele é minha outra metade. Porque, se vocês não sabem, gente, alma gêmea não tem nada a ver com o amor da vida, tipo marido. Não é só isso, pode ser que sua alma gêmea seja o seu marido, sua esposa, seu noivo, seu namorado. Mas sua alma gêmea pode ser qualquer pessoa na sua vida, que é aquela pessoa que te completa. É aquela pessoa que ela te dá aquilo que te falta, ela faz o equilíbrio, eu vejo dessa forma. E meu filho é assim, porque ele me desperta aquilo que eu não tenho despertado em mim. Mais ou menos isso, entendeu? E é isso, gente. Estou aqui fazendo minha caminhada, já fiz meu cardio em jejum, fiz 40 minutos de esteira, fiz um treininho funcional com o peso do corpo, de perna, porque nós vamos sair, agora são 9 e pouco, eu acho, e a gente tem uma reserva 11h30, mais ou menos, pro meu filho, naquele lugar de café da manhã que é nosso preferido, ele quer ir lá. E então o dia vai ser um pouco mais corrido. Ainda não sei se nós vamos treinar, eu acredito que nós vamos treinar sim. Mas eu fiz esse treino, né, caso de repente a gente não for treinar, já tá meio treino aí feito de perna. E é isso, meninas, bora passar esse fim de semana comigo. Bom, meninas, voltei da minha caminhada e vou tomar aqui agora o meu shotzinho da manhã. E eu queria falar pra vocês, meninas, que eu estou colocando no shot pra ajudar a tomar, por causa que o sabor, né, gente, ninguém merece, ó. Sabe aqueles meus eletrólitos que eu falei pra vocês, que eu uso pra me ajudar no jejum, que ele repõe sódio, potássio e magnésio? Eu coloco, mas é tipo assim, gente, muito tiquinho mesmo, muito.
Tá vendo essa colherzinha aqui? Isso aqui é uma colher, isso aqui é uma meia colher de chá. Eu coloco menos da metade da colher de chá. É só para dar um saborzinho mesmo. Porque, gente, a pimenta caiena é a pior parte, ninguém merece. E é isso, gente. Tô super corrida. Tem um rapaz que tá pra mim aqui fazer um negócio com meu marido. Eu quero tomar rapidinho meu shot, quero tomar um banho correndo antes de o rapaz chegar. Porque eu quero já. Eu queria lavar meu cabelo, mas não vou conseguir para o aniversário do meu filho. Não vou conseguir. Eu vou só dar uma retocada com a chapinha nas pontas, que as pontas tá meio. Sabe? E é isso, meninas. Fiquem aqui comigo. Tá corrido, mas eu vou filmar tudinho para vocês. Vão passar esse final de semana maravilhoso junto comigo. Eu tomei meu banho, já dei um tapinha aqui no cabelo, passei a chapinha nas pontas, ó. Ficou bem melhor, gente. Eu não gosto de fazer isso, né? Porque acaba com o cabelo, mas é a opção que eu tenho hoje. E, meninas, eu queria aproveitar que eu vou fazer o meu skincare, mostrar pra vocês rapidinho. Tô toda hora olhando a mensagem pra ver se o rapaz mandou mensagem que tá vindo aqui. Eu vou primeiro passar o tônico, que eu sempre passo, né? Não é novidade pra vocês. O meu rosto, obviamente, que já está lavado. Já está lavadinho. E aí eu uso esse tônico maravilhoso da Aveeno, gente. Eu não sei se essa marca tem no Brasil. Mas quando eu morava nos Estados Unidos, eu já usava muito essa marca. Eu, inclusive, eu uso o limpador facial, o sabonete de rosto que eu uso, é dessa marca também, tá? E, meninas, chegou a minha Ipsy desse mês. A minha bolsinha que é o Glam Box. Ai, como é que fala? Beauty. É tipo um beauty box, né? Na verdade, é um beauty bag, né? Uma bolsinha, gente, olha que linda a bolsinha, olha os detalhes, achei um luxo. E aí, meninas, o que veio dessa vez? Primeira coisa que eu amei, gente, foi isso aqui, ó. É um creme para os olhos com cafeína, tá vendo? Gente, maravilhoso, já comecei a usar ontem. Ele vem cafeína, ácido hialurônico e chá verde, gente. Tem 15 ml, é pequenininho, mas dá para usar uns dias, viu? Gostei muito. Veio também, um hidratante intenso pro rosto, ó. Ó, que legal, gente. Vem mel, com mel e vitamina E. Ele é um sérum. Ainda não experimentei. E veio também. Eu não sei, eu sei que um deles eu escolhi, gente. Eu não lembro qual foi que eu escolhi, mas eu acho que foi o dos olhos que eu escolhi, que você tem direito a escolher um. E isso aqui é uma base. É uma base. Que eu não sei se é bom, gente. Eu nem abri ainda pra ver. Eu não sei a cor, se vai combinar com o meu, porque eu acho que vai sim. Ó, quer ver? Ó, adorei a embalagem, linda, né? Mas é bem piquititico, ó, gente. Olha, ele deve ter uma cobertura muito boa. Assim, eu gosto mais de cobertura leve, né, gente? Mais suave, mas não sei. Pelo menos cobrir, ó. Ó a diferença, ó. Tá vendo? Ele cobre bem. Eu vou testar depois. E veio também um BB Cream, gente. Eu amo BB Cream, né? O último que veio eu não gostei. Vocês viram? Eu falei pra vocês, deixou meu rosto muito branco. Esse aqui, ele tem protetor 30. E eu já coloquei um pouquinho ontem aqui dele pra ver a cor. Eu acho que a cor vai combinar comigo. Eu acho. Vou experimentar daqui a pouco. E veio também um rímel, gente, da Tarte. Eu acho que essa marca Tarte tem aí no Brasil, se não me engano, não tem? Eu acho que tem. Ó, meninas, ainda não experimentei. Vem bem pouquinho, né? Bem piquititico, mas é bem fofinho. Eu gostei, eu vou experimentar depois. E é isso, meninas, só pra mostrar pra vocês. Eu vou aqui terminar o meu skincare e vou fazer minhas coisinhas que hoje o dia tá corrido. Bom, meninas, estou aqui, ó, prontinha para comemorar o aniversário do filhote, ó.
Esse vestido que eu adoro. É como se fosse um sweater, né? Uma blusa de frio, mais levinha, só que ela fica no comprimento de vestido. E, gente, olha aqui, arrasei na make, olha. Eu nem mostrei pra vocês eu terminando, gente, porque eu tava super com pressa. Eu passei aquele rímel que veio, adorei, gente, amei o rímel. Passei um lápis de olho e na boca não passei nada. Só passei, por enquanto, um protetor labial, porque eu vou tomar um café ainda, só um cafezinho preto. Porque nós vamos sair daqui uns 30 minutinhos. E é isso, meninas. Eu tô de tênis, mas tô pensando em colocar uma bota. Porque como não está nevando, dá pra usar uma bota mais chiquezinha, entendeu? Meninas, acho que vocês não vão conseguir ver a bota. Vou colocar aqui em cima para vocês verem, ó. Que linda essa bota, eu comprei quando eu cheguei aqui. Bom, meninas, estou ali fazendo meu cafezinho preto e estou em jejum ainda. Vou fazer agora, acho que estou fazendo agora 15 horas de jejum. Eu quero fazer pelo menos 16. E eu quero contar uma coisa que aconteceu ontem, vou contar pra vocês, meninas. Ontem foi sexta-feira, né? E eu fiquei com muita vontade de comer doce. Lembra que sexta-feira passada eu falei que eu caí de boca num pote de sorvete? Tá acontecendo toda sexta-feira por quê? O que que tá acontecendo? No domingo eu já estou voltando certinho pra dieta. Então, como a minha semana foi a semana inteira limpa, quando chegar na sexta-feira, o dia que geralmente do nada me vem muita vontade de comer doce. E aí, ontem, meu marido mandaram pra ele, tá vendo aquele negoção ali de comida, ó? Eu vou mostrar pra vocês o tamanho. Olha aqui, gente. É, isso aqui veio cheio de comida pro meu marido. Um restaurante fez parceria com ele, mandou um chefe de cozinha com carne, uma carne de qualidade maravilhosa. Mandou aspargos, mandou cogumelos refogados e batata assada. Maravilhoso, meninas. E então nós comemos e depois eu fiquei com muita vontade de comer doce. Eu já tava com vontade de comer doce desde a hora que eu cheguei da academia. Eu falei pro meu marido, ah, meu Deus, eu tô com vontade de comer doce. Aí o que que eu fiz? Eu comi dois rice cakes, que são as bolachas de arroz, aquelas de caramelo, com Nutella. Comi com Nutella, coloquei, passei Nutella em cima e comi. E aí o que eu fiz depois, meninas? Eu tenho aprendido muito com as médicas aqui, já falei para vocês, e eu já sabia um pouco disso. Mas vai caindo no esquecimento, sabe? Aí você vai voltando a estudar e você vai vendo as coisas. Eles recomendam, eu falei para vocês, né? Que sempre depois de uma refeição você fazer uma caminhada aí de 15, 20 minutos. E essa na verdade, essa mulher não é uma médica, ela é uma coach. Ela foi viajar para Dubai e ela saiu com a amiga dela. E gente, ela faz a dieta carnívora, ela é muito assim. Eu sou muito fã dela, tipo, admiro muito, porque ela faz tudo muito certo, a alimentação dela. Só que ela monitora tudo, ela usa o Glucose Monitor, que é um negócio pra monitorar a glicose, que fala o glucose. Eu não tenho certeza em português, acho que é a glicose, no sangue dela. E ela usa um negócio aqui assim, ó, no braço. Tá uma febre isso aqui, usando isso. É um aparelho meio caro, né? Ela usa isso para controlar. E aí ela mostrou que ela comeu a sobremesa e o açúcar dela foi para 110, eu acho, ou 100, uma coisa assim. Acho que foi 110, 115. Normal, tá, gente? É normal depois que você come. Aliás, depois que você faz uma refeição, o seu açúcar do sangue sempre vai subir, tá? Depois de açúcar é mais ainda. Ela mostrou e o que que ela fez? Ela foi dar uma caminhada com a amiga dela e ela mostrou que depois da caminhada o açúcar dela voltou para 90, 88, uma coisa assim. Então, gente, isso é maravilhoso. E foi o que eu fiz ontem. Era quase 8 horas da noite, estava chovendo. Falei pro meu marido, eu vou dar minha caminhada para baixar meu açúcar no sangue. Eu comi o que eu queria, mas eu vou fazer o que tem que ser feito. Coloquei minha jaqueta, me protegi da chuva e caminhei por 20 minutos, gente. Tem coisa, gente, que está nas nossas mãos aqui, ó. Tá no nosso poder, gente, de fazer. São coisas simples que não se paga nada, não se gasta dinheiro. Eu não tenho o monitor de glicose lá, mas eu sei que se eu andar, eu vou baixar o meu açúcar. E foi o que eu fiz, gente. É sobre isso, é sobre você. Come o que você tá com vontade, mas faça o que tem que ser feito. Se é algo que tá no seu poder ali nas suas mãos, faça, meninas. E é isso. Eu tô aqui para ajudar vocês e dar para vocês as dicas mais valiosas para vocês alcançarem os melhores resultados. Esse gato lindo aqui, gente, ó. Esse príncipe aqui, ó. Tá fazendo 18 anos hoje, meu nenezão, né, filho? Esse aqui, gente, é o maior presente da minha vida, ó. Ele tá sem graça, mas ele sabe que ele é o amor da minha vida. Eu amo muito ele. Lindo. Bom, meninas, já chegamos aqui no nosso lugar favorito. Na verdade, esse aqui é a nova unidade. Lembra aqueles que eu falei pra vocês que, inclusive, foi essa semana que a gente veio aqui, segunda-feira, hoje é sábado, e a gente veio na inauguração, que o marido foi convidado. E é muito bonito aqui, gente. Vou mostrar pra vocês.
Olha essa parede, gente. E uma curiosidade, esse menininho que tá na parede, ele é o filho dos donos, de um dos donos, quando eu era criança. E hoje ele tem 20 anos, olha que legal. So nice, I love that. Meninas, olha que lindo o estofado aqui, vermelho. Eles têm uns estofados brancos também. Eu tava sentada que eles mudaram a gente de lugar. Olha o lustre, gente, que lindo. Olha que ambiente maravilhoso, gente. Olha a gente que lindo lá atrás, olha, muito bonito aqui. E eu estou aqui tomando mais um café, gente, mais um café. Só que eu coloquei o creamer. Olha, eles têm aqui os copinhos, ó, que legal, ó. Que vem o creamer. Sabe que é aquele leite mais grossinho, como se fosse um creme de leite? E eu coloquei o 2%, porque, você sabe, eu sou sensível a cafeína. Então, se eu ficar tomando muito café puro, não dá muito certo. Eu fico meio doida das ideias. E é isso, gente. Hoje não tem dieta, tá? Porque é aniversário do filhote. Então, eu vou fluir com o dia, porque é um dia especial. Olha que amor, gente. Ó, ele querendo resistir ao beijinho do papo. Olha lá, gente. Olha aqui, calma, deixa a gente dar um abracinho, ó, aniversário. É todos os dias a gente tem que ser, todos os dias. Bom, meninas, nós já comemos, estamos aqui de barriguinha cheia, eu comi doce, comi uns pedacinhos de panqueca. Não comi muito, gente, só como eu tô acostumada a comer pouco, pouco que eu como, enche, entendeu? Mas é isso, gente, eu quero fazer um desabafo aqui, estou muito puta da vida. Pra você que me segue lá no Instagram e viu brava, gente, desculpa. Mas essa sou eu quando eu fico emputecida, entendeu? Essa é a palavra. Fizeram um perfil fake meu, minha irmã que me mostrou, essa pessoa inclusive me bloqueou pra mim não ver. Bloqueou no meu e no do meu marido, entendeu? E eu fiquei muito puta da vida porque dá a entender naquele perfil que eu tô fazendo um perfil sensual, entendeu? Tem um link lá pra clicar e... Foi seguir pessoas que eu conheço. Tem pessoas que eu conheço, não que são amigas, mas que eu conheço, que tava seguindo de volta, o que me deixou assim, muito chateada, porque quem me conhece sabe que, gente, eu sou uma pessoa, vocês estão entendendo. Eu vou na academia, já falei isso pra vocês, eu vou no vestiário, eu nem me trocar na frente das mulheres, eu não me troco. Pra vocês verem o meu grau de super autoconfiança, só que não. Porque eu não me sinto à vontade, gente. Eu não me sinto à vontade pra tirar roupa na frente de uma outra mulher. No vestiário da academia. Não vou pra academia de top. Gente, vocês acham que eu vou fazer um perfil sensual? Então, assim, não é por verdade ou mentira. É por ver pessoas que... Isso me deixou puta, entendeu? Mas o meu filho falou, mãe, quando a gente fica famosa, é assim mesmo. Então, estou me sentindo honrada, gente. Que já estão fazendo até fakes, né? Porque eu tô muito famosa, gente. Tô brincando, gente. Mas é isso. Eu tive que desabafar com vocês. Eu peço desculpas a quem está aqui, que viu lá realmente soltando os cachorros. Mas, gente, eu sou ser humano, eu sou de ferro. Eu sou uma pessoa muito de boa, sou uma pessoa muito legal. Mas eu não aceito esse tipo de coisa, entendeu? Eu não aceito. Se eu fosse a pessoa que faz esses OnlyFans, esse negócio de mostrar, gente, eu se eu fizesse, eu ia falar, gente, aí, tô fazendo dinheiro assim e acabou, mas não é o caso, gente, você entendeu? Eu posso estar na merda, como fiquei muitas vezes, e ainda não estou na melhor posição financeiramente na minha vida, não estou, e nem por isso eu fiz algo que não, eu não tô julgando quem faz, mas eu não faria algo que não... não condiz com a minha moral, entendeu? Com a minha moral, os meus princípios. É só isso que eu quero falar. E é isso, meninas. Falei demais, só desabafando aí com vocês. Nós estamos agora no shopping, passeando, que meu filho pediu pra mim dar uma voltinha. Estamos aqui mostrando pra vocês. Tá tão bonito, gente, os guarda-chuvinhas ali em cima, olha lá. Muito bonito, gente. Aliás, esse shopping é muito lindo. É muito, muito grande e é muito bonito. E é isso, nós estamos aproveitando o dia do meu filho no ritmo dele, fazendo o que ele quer fazer. Porque, afinal, nós somos mãe pra isso, né, gente? Enquanto estivermos aí em vida, é pra agradar os nossos filhos. Meninas, olha que lindo isso. Acho que eles fizeram agora pra o Spring, que é a primavera. Olha, gente, que coisa mais linda. Olha isso. Tudo florido, que lindo! Bom, meninas, estamos em casa já faz um tempo já. Agora são... Que horas são agora? Peraí. Agora são 5:30 da tarde. Tô até com a maquiagem ainda. Ai, gente, eu não sei, não tô bem hoje, sabe? Não tô num dia legal, tô meio esquisita, meio deprê. Assim, bateu umas vontade de chorar, sabe? Não sei se são os hormônios, se são as incertezas da vida. Enfim, meninas,
Temos que acolher nossos momentos, entender que a vida é assim, tem dias bons, tem dias ruins. Eu passei uma semana aí de muita energia, embora assim, eu falei pra vocês que... Tanto que eu gravei só na quarta, porque segunda e terça... Acho que foi quarta que eu gravei, ou quinta, não lembro. Eu acho que foi quarta mesmo. Eu fiquei muito corrida, fiquei com bastante ansiedade, né? Porque foi tudo muito, muito corrido. Mas assim, até que eu tava com bastante energia pra treinar, eu aproveitei ao máximo a energia que eu tava. Mas agora deu aquela caída, eu acredito que seja mesmo uma fase aí hormonal, do nosso ciclo mesmo, né? Que a gente passa no mês. E... Enfim, meninas, é isso. Eu ia treinar, mas eu decidi não ir. Não tava com aquela vibe de academia, sabe? Meu marido foi, pedi desculpa pra ele. Eu falei, desculpa, mas não consigo. Mas mesmo assim, eu vou fazer um cardio daqui a pouco. Vou fazer um cardio. Eu tô até com a roupa aqui do cardio, ó. Fiz aqui um chazinho verde pra mim. O meu chazinho matcha, que eu adoro, ó. Tá aqui, ó, prontinho. Esfriando, vou tomar já já. E tá tudo assim, gente, até assim, a cozinha tá meio bagunçada, sabe, porque quando eu não tô bem é assim, gente, reflete tudo ao meu redor, tudo. Mas é isso, meninas, eu sou super real aqui com vocês, é aquele negócio que aconteceu do meu Instagram, realmente me tirou do sério, eu acho que pode ser isso, acho que me bateu uma ansiedade, eu fiquei nervosa, e, bom, fazendo aí, dando gostinho à pessoa desocupada que fez isso, que com certeza tá aqui me assistindo, porque me amas. Mas é isso, gente. É só fazendo um desabafo aí. Mas assim, isso não tá me abalando mais. Isso já acabou. Só que eu fiquei muito nervosa na hora, né? Eu, assim, perdi a cabeça, gente. Então, pra você aí que fez isso, ponto pra você, você conseguiu dessa vez. Da próxima, você não consegue. Mas é isso, gente. Eu devo estar na TPM, gente. É porque quando eu me entrego, assim... a provocações, essas coisas, é porque eu tô na TPM. Mas enfim, gente, é isso. Já falei muito, né? Falei demais. E, gente, voltando aí no nosso foco que interessa, que é esse nosso assunto de saúde, longevidade, né? A pré-menopausa. A gente caminhou bastante lá no shopping, gente. Eu já dei, acho que 14 mil passos hoje. A gente andou bastante, que me deu até calor andando lá. E foi ótimo, porque eu comi, então assim, ajudou aí a baixar o meu açúcar, que eu falei pra vocês que essa tática é maravilhosa, essa estratégia, então vocês anotem aí, porque isso é muito bom. Mas é isso, gente, o que, que eu quero fazer? Eu quero fazer só mais um tiquinho de edição, porque eu não quero encerrar minha alimentação tarde, eu vou fazer mais uma refeição ainda hoje, eu deixei ali na geladeira prontinha minha salada e minha pastinha de atum, já pra voltar aí no ritmo da dieta, quebrei de manhã, volta pro foco, pro plano, e é isso aí, gente, vida que segue. E aí, vou tomar meu chazinho, fazer um pouco de edição. Eu quero ver se eu consigo fazer bike. Hoje, geralmente, quando eu vou na academia, final da tarde, eu quero sempre fazer bike, mas sempre tem alguém. Se Deus quiser, hoje não vai ter. Vou fazer talvez uns 30, 40 minutos de bike. E aí, vou dar minha caminhadinha de final de tarde, que eu amo, que faz muito bem pra minha mente. Olha aqui, meninas, já voltei da minha caminhadinha, tomei banho e tá aqui, ó, que eu tinha deixado montadinho a minha salada. Tem tomatinho, a mesma coisa da última vez, só não coloquei azeitona hoje, coloquei no lugar os aspargos, tá vendo, ó? Os aspargos é que sobraram da comida de ontem que meu marido recebeu. Aspargos, meninas, eu sei que no Brasil é muito caro. Aqui também não é muito barato, eu não tenho o costume de comprar. Eu coloquei porque sobrou, mas ele é super diurético, gente. Ajuda a gente a fazer bastante xixi. Aqui a pastinha de atum que eu deixei pronto com os pedacinhos de salsão, meninas. Que delícia. Bom, meninas, eu já comi minha comidinha. E eu tava já de pijama, mas o meu marido ligou... Falei, vê se o Cauã não quer comer alguma coisa, porque hoje é aniversário do meu filho, né? Se você não quer ir no mercado pra alguma coisa pra comer diferente, enfim, eles querem ir. Eu não vou comer, porque já comi, né? Já enchi a barriga, já estou satisfeita. Mas, meninas, antes do meu marido chegar, que ele está a caminho, eu quero mostrar pra vocês a reposição dos meus suplementos. Que eu pedi, gente... Ai, pensei que eu tinha quebrado. Eu pedi do iHerb, gente. Tá vendo aqui esse website? Eles vendem pro Brasil também, e eles vendem suplementos de fora. Eu não sei como funciona, gente, se é taxado, se não é. Eu nunca comprei no Brasil, do iHerb, mas eu já vi muita gente, até, assim, muitos influencers, muitos. Eu vi alguns já, que compram do iHerb no Brasil.
Então, assim, gente, não sei se vale a pena, também não sei, mas dá uma olhada nesse site que lá só tem suplementos top, gente. Meu endereço? Tá, gente, quem é que vai vir aqui, né? Vai vir até aqui atrás de mim, do Brasil, só tem brasileiro me seguindo, mas não dá pra ver, não. Tá do outro lado. Vamos lá, gente. Comprinhas que eu fiz no iHerb. Na verdade, foram algumas reposições dos meus suplementos que eu não posso ficar sem mais. Que tá me ajudando assim, gente. Olha, tá sendo um alívio, me ajudando nos meus sintomas da pré-menopausa. Esse aqui, ó, que é o DIM, que é o DIM. Eu já falei pra vocês que ele regula o estrógeno. Esse aqui, a marca, é da mesma marca que eu comprei, mas esse aqui é um melhor. Ele tem mais coisas nele, porque o outro não tinha. Então, eu peguei esse aqui, ó, que ele tem também vitamina D3, ó que legal, gente, tem vitamina D3, tem Dong Quai, que eu não sei o que que é, mas eu já ouvi, eu não sei, assim, falar, acho que é uma planta. Eu já vi os médicos aqui falando que ele também ajuda a regular o estrogênio. Enfim, é o Zim, que vem com Dong Quai e vitamina D3, que ele é pra balancear os hormônios, pra regular o peso e o seu humor. E pra melhorar os calores da noite. Ai, gente, graças a Deus, né? Não tive mais. E essa fórmula aqui também pra regular a tireoide, gente. Não vivo sem mais isso, gente. Isso é maravilhoso. Eu tomava direto quando eu morava nos Estados Unidos, eu não ficava sem. No Brasil, eu nunca vi uma fórmula assim completa. E aqui tem tudo que precisa pra regular a tireoide. Tem a tireoide, né? Que vocês falam de desculpa. Que aqui fala tireoide, aí eu tô traduzindo. É, ele tem iodina... Eu acho que é assim que fala. Ácido pantotênico, tem selênio, tem Cooper. O que, que é Cooper aí no Brasil, gente? Eu não sei o que, que é Cooper. É cobre? Eu acho que é. Tem manganês, tem L-tirosina, tem ashwagandha. Enfim, é isso. E comprei, gente, também esse chá de amora. Aqui a minha amiga Elaine. Eliane não, Elaine. Elaine que também me segue lá no Instagram. Tão maravilhosa. Elaine, minha amiga, ó. Adoro você. Amo você, Elaine. Tá lá sempre conversando comigo. Tão carinhosa. Tem um super carinho com a minha família. Gente, sou muito grata pela Elaine, pela amizade dela e por todas vocês aqui. Todas. Não fiquem com ciúmes. Eu amo todas vocês. E ela até falou outro dia que ela tomava chá de amora. E realmente, gente, amora é maravilhoso. O chá de amora é maravilhoso pra regular os nossos hormônios, tá? O chá da folha de amora. E aqui, ó, comprei. Gente, rapidinho que meu marido tá lá embaixo esperando. E comprei também esse matcha, o matcha mesmo. Só que ele vem com mushroom também, que é o cogumelo. E ele é bom... Ai, gente, ele é maravilhoso. Tem muita coisa boa aqui. Depois eu vou falar mais dele pra vocês. Eu vou fazer pela primeira vez o meu matcha latte, que eu nunca fiz, meninas. Um matcha latte mesmo, sabe? Nunca fiz. Eu sei que ele vem em saquinhos assim, ó. Aí o computador apagou, tirou a luz. Aqui, ó. Ele vem em saquinhos e eu quero fazer ele como um latte. Vou colocar um leitinho de amêndoas, alguma coisa assim. Quando eu fizer, eu mostro pra vocês. Agora eu vou lá que meu marido tá me esperando e ele é muito apressadinho. Bom, meninas, e aqui estamos no nosso rolê preferido de sábado à noite. Mercado. Já peguei minha maçãzinha já. E é isso, vou aproveitar que estou aqui hoje para pegar já o que talvez eu precise para a semana, né? Que não preciso de muita coisa porque eu tô com bastante coisa lá em casa. A geladeira tá bem completa, mas vamos ver o que está faltando, ver se eu vou lembrar, né, gente? Porque a cabeça da tia Rei aqui, vou te falar, viu? Minhas, olha aqui meu marido pegou. Ai, gente, vontade de matar ele. Eu tenho vontade mesmo de matar, olha. Ele pegou, sabe o que? Coisa que eu mais amo na vida, gente. Bolo, esse bolo de cenoura. É pra lascar. Lascar, né? Pra lascar. Isso aqui é chocolate. Olha, gente, bolo de chocolate. Eu acho que é com chocolate branco. Olha isso. E esse aqui é uma torta de limão com coco. Ai, gente, o que eu faço com um marido desse? Mato ou não mato? Dá a opinião de vocês. Gente, olha o tamanho desse cookies, gente. Olha isso. Isso é um cookies de aveia com chocolate. Olha aqui, gente. Vocês têm noção do tamanho? É muito grande, ó. Vou mostrar pra vocês. É do tamanho da palma da minha mão inteira, gente. Olha isso. Meninas, chegamos no mercado. Eu falei pra vocês que eu não ia comer comida. Não falei que não ia comer sobremesas. Me conhece. Vou mostrar pra vocês que eu não sou fake news, ó. Eu já tava com vontade faz tempo de experimentar isso, eu e meu marido, ó. Essa barra de chocolate, gente, olha isso. Do Ferreiro Rocher, gente. Barra do Ferreiro Rocher. E nós compramos, experimentamos juntos. E assim, esse aqui...
Olha ele mostrando as pizzas, mas eu não vou comer, que eu não tô com vontade mesmo. Ele e meu filho vão comer. É, esse aqui, gente, eu não achei... Mas, assim, achei muito, né? Mas, né, Fê? Nada extraordinário esse aqui, né? It's ok. É, it's ok. Mas não é nada, tipo, nossa, que delícia. Tipo, não compraria de novo. Não gastaria aí minhas calorias, né, pra comer isso. Agora, o branco, gente, nossa, gente, muito, muito bom. E comi, gente, é isso. Mostrando pra vocês. E eu pretendo experimentar pelo menos um pedacinho... desses bolinhos aqui que meu marido comprou. Mas eu mostrei pra vocês, depois eu mostro de novo. Olha isso, gente. Tá comendo tudo, olha. Não fez nem a pizza ainda. Fala aí, o que você achou? Nossa, esse chocolate é bom. Esse aqui? É bom. E aquele? Nossa, esse chocolate aqui em cima, aqui... é bom. Esse aqui também. Vou experimentar. Vou experimentar ao vivo e a cores, pra vocês verem. Deixa eu pegar uma colher aqui pra mim. Só um pouquinho, né? Ah, porque só um pouquinho? Nossa, só um pouquinho, né? Oh, já dá licença, rapaz. Rapaz. Deixa eu cortar aqui. Pera aí. Não consigo apoiar vocês aqui. Aí. Você vai usar? Não. Aqui, ó, gente. Vou pegar aqui. A de cima que você falou que é bom? Nossa, de cima. Tudo isso, só comer. Nossa, ô, para de ser zoião. Olha, gente, mó zoião. Tá, olha, tá miguelando isso aqui, ó. Bom. Nossa. É bom esse chocolate que tem em cima, né? É bom, gente, né? É um, tipo um cheesecake de chocolate. Uhum. Muito bom. Muito bom. So, guys, check this out. I bought this shit for me, and my wife, she... eating my chocolate, cheesecake chocolate. My cheesecake, no yours. What the fuck? Agora, meninas, eu vou experimentar o carrot cake, que é o de cenoura. E ainda tem um pouco de caramelo em cima, gente. Vocês não têm noção. Now, she got my carrot cake. Uhum. My, no yours. What the fuck? Não, gente, é sério. É por isso que eu amo carrot cake. É muito bom. Muito bom. So anyway, she... Bom, meninas, eu comi o docinho e adivinha o que eu tô fazendo agora? Não fui andar, não vou, porque tá meio tarde. São 9h30. Se fosse mais, um pouquinho mais cedo, eu iria. Eu estou fazendo o quê? Tô varrendo, gente. Tô varrendo e vou passar um pano, vou aproveitar e varrer aquele tapete. Gente, isso que eu tô fazendo não é loucura. É uma coisa que eu já fazia isso. Eu lembro que eu fazia isso muito lá em Orlando, quando eu morava lá. Depois que eu comia uma refeição limpa com meu marido, eu começava a limpar a casa inteira. Por quê, gente? Isso é a mesma coisa que eu falei pra você. A mesma coisa que você sair na rua e dar uma caminhada, ou você fazer uma caminhada de 20 minutos na esteira, apenas pra ajudar a regular... o açúcar do meu sangue, o meu blood sugar, né, que fala isso, o açúcar no sangue, é que eu tô acostumada a falar inglês, as coisas que eu estudo. É, eu vou estabilizar, o que acontece? Como eu falei pra vocês, toda vez que você come alguma coisa, principalmente açúcar, né, nem se fala, o açúcar no sangue, ele sobe. Aí o que você faz? Você faz uma atividade física leve, gente, não é pra você se matar, fazer corrida, essas coisas, não pode, até porque vai prejudicar a sua digestão, você vai passar mal, não é legal. Mas uma caminhada, você limpar a casa, se movimentar assim, gente, de uma forma leve, vai ajudar muito você. E você aproveita aquela energia e já deixa a casa limpa.
closer, but don't waste your time. Don't have any time for all your empty lies. I used to think that you were only mine, but I was blinded by a shallow light. I'll call your friends, I'll let them know that I'm so done with the tragic boys. Tonight I'll get into my zone. I'll dance until the tears are gone. No time for bad love, bad love, bad love. I'm dancing all these tears away. No time for bad love, bad love, bad love. I'm dancing all these fears away. Don't need to. Bom dia, meninas. Eu com essa cara já de tomando meu shot, gente. Só por Deus, gente, tem que ser macho pra tomar isso aqui, viu? Tem que ser muito macho. Gente, bom dia pra vocês. Hoje é domingo. Agora são quase 11 horas da manhã. Acordei tarde hoje, porque ontem nós dormimos muito tarde. Peço desculpas, não falei com vocês mais ontem, né, gente? Eu limpei a casa toda. Limpei a casa toda. Eu varri a casa toda, passei pano na casa inteira. Não mostrei tudo pra vocês, lógico, mostrei só umas partes. Depois daqueles docinhos que nós experimentamos. Ai, gente, sei lá, foi tão gostoso. Foi um momento gostoso. E é isso, gente, vida que segue. Foi muito bom ter limpado a casa, porque eu me senti bem depois. Eu não dormi me sentindo cheia, dormi como um bebê, dormi muito bem. Não me senti cheia, não me senti nenhum desconforto no estômago, nada. Então, assim, gente, recomendo que vocês, após comer um docinho, ou vai dar uma caminhada ou vai limpar a casa, fazer uma faxina. E, meninas, é isso, bora pra esse domingão. Eu fiz hoje, 30 minutos de bike. A gente tava com energia hoje, o açúcar de ontem, né? Fiz 20 de esteira e fiz, eu tava com vontade de treinar, gente. Eu fiz um treininho muito rápido, foram só 4 exercícios de pra perna, né? Mas eu coloquei peso ontem, eu fiz sem peso nenhum, acabei não treinando na academia, fiz de manhã no condomínio só sem peso. Hoje eu usei, vocês viram aí. O único que eu não filmei foi o avanço, fiz o avanço andando, também com pezinho. E fiz minha caminhadinha, mas a gente tava um vento tão gelado. Olha só, acordamos com neve, saiu o sol, tá um sol lá fora, agora tá mais sol ainda. Não consegui filmar pra vocês o sol porque eu tava muito congelando. O vento tava tão forte que tava quase me carregando. Tava fazendo força pra andar contra o vento. E é isso, meninas. Hoje acho que nós vamos no cinema. Meu filho tá pedindo muito de aniversário desde ontem. Ontem não deu pra ir, mas hoje nós vamos. Vou até olhar os horários aqui agora. E é isso. Os únicos planos pra hoje, por enquanto, é ir no cinema. E meu filho quer fazer um, não sei se é um cafezinho da manhã ou um cafezinho da tarde, com as coisinhas que ele comprou ontem no mercado. Vou fazer pra ele uma mesinha bonita aqui depois. E aí, conforme vai passando o dia, eu vou levando vocês junto comigo. Bora pra esse domingão lindo, meninas! Eu lavei meu cabelo, graças a Deus, gente. Nossa, tava desesperada pra lavar o cabelo. E eu quero secar, mas só que eu vou preparar a mesa aqui pra fazer um cafezinho da manhã pra nós, em família, que meu filho quer muito desde ontem. Já vi o horário do cinema. Tem um às 2 e um às 5. Se a gente não for nos das 2, vamos no das 5. Meu marido foi pra academia. Eu não fui, gente. Acabei não indo. Vocês viram, final de semana passado eu tava super assim, né? Naquele coisa de treinar. Eu treinei sábado perna, semana passada, domingo eu treinei costas, tudo bem pesado. Esse final de semana eu já tô mais light, assim. Embora eu falei pra vocês que de manhã eu tava com bastante vontade de treinar. E eu fiz um treininho lá, 4 exercícios pra perna, usei peso, embora não seja tanto peso quanto na academia, né? Mas enfim, gente, qualquer treino aí, exercício físico é válido. Gente, que eu falo pra vocês, o importante é você se mover, se mexer, cuidar do seu corpo, levantar pesos, não importa se é muito, né? Lógico que você tem que ter os dias em que você pega bastante, mas o que importa é que faça. Feito é melhor do que perfeito, certo? E é isso, meninas. Antes de secar meu cabelo aqui rapidinho, ó. Eu não tenho uma toalha de mesa, meninas. Puta, toda... Oh, eu falo palavrão. Toda vez eu penso, nossa, eu preciso comprar a toalha de mesa. E aí eu esqueço. Eu vou marcar na lista do mercado. É que tem um mercado só no Walmart que eu consigo comprar isso. Nos outros não tem. Mas eu vou comprar uma toalha de mesa, eu preciso. Mas eu vou arrumar com o que eu tenho. Eu tenho aqueles...
Como é que fala, gente, o nome disso? Aqueles tapetinhos, sabe? De pôr a refeição, de pôr a mesa. Vou arrumar a mesinha aqui, metade da mesa, porque a outra metade é meu escritório de trabalho. E é isso, gente. Deixa eu arrumar a mesinha aqui e vou mostrando pra vocês. Meninas, olha só meu cabelo limpinho, meninas, lindo, maravilhoso, ó. E eu estou com fome já, tô fazendo, já passei 16 horas de jejum, tô esperando a boa vontade do marido chegar pra gente poder sentar ali, tomar nosso cafezinho da manhã, né? Ai, gente, tá tudo embaçado aqui, peraí. Essa minha lente toda hora suja de dedo. É, e pra enganar, meninas, eu fiz aqui uma aguinha gelada com meus eletrólitos aqui, ó. Que aí vou segurando, né, a fominha. É, apesar que eu não vou comer pão, essas coisas com eles, mas eu vou comer um omelete gostoso com presunto e queijo. Vou comer minhas frutinhas que já estão ali separadas, minhas frutinhas vermelhas que eu sempre toco, sempre como. E é isso, menina. Só passando aí pra dar um update pra vocês, ó. Comenta aí. Gente, meu cabelo, vocês não têm noção como tá grande, gente. Eu vou colocar uma foto aí no canto do meu cabelo que eu cortei no começo do ano passado. Vocês vão ver o quanto meu cabelo cresce rápido, gente. Muita gente comenta isso no meu Instagram. Mas é isso, meninas. Vou terminar aqui meus eletrólitos. Vou começar a editar o próximo vídeo. E bora pra esse domingão. Meninas, olhem isso. Olha o que eles compraram, esses pãezinhos, gente, ontem no mercado. Pra fazer o cafezinho da manhã. Na verdade, é um cafezinho da tarde, né? São quase 2 horas. Eu vou colocar no forno. Vou pôr no forno, gente, só pra dar uma esquentadinha, né? Que vai ficar mais gostoso, gente. Ó. Ai, eu não vou comer, mas eu posso cheirar, né? Gente, eu não vou comer porque eu já comi muito açúcar esse final de semana. E... assim, gente, é o que eu falei pro meu marido, eu tô muito intolerante ao glúten, gente, tá me enchendo demais quando eu como, assim, muito farinha branca. É, o chocolate nem tanto, vai, o açúcar não é saudável, mas assim, em relação ao meu corpo, eu sinto meu corpo inchar muito quando eu como esses carboidratos de farinha branca, gente, ó. Então não vou comer, por esse motivo, gente, porque eu não quero me sentir inchada, não quero ficar me sentindo mal, me lamentando que eu comi, entendeu, meninas? E é isso, vou pôr no forno e continuar depois ali colocando a mesinha desse cafezinho da tarde gostoso. Meninas, vocês não estão entendendo o cheiro disso aqui, gente. É de matar a pessoa, gente. Ó, tem presunto e queijo, pra eles fazerem lanchinho, vou usar no meu omelete, meu ovinho, né? Cream cheese, manteiguinha, maionese. Ai, gente, que delícia. Olha isso, meninas. Que café da manhã lindo. Ó, meu marido fez... ele faz um ovo, gente. Muito bom. Pedi pra ele fazer. Ovo com presunto e queijo. Que delícia. Olha isso, gente. Que mesa mais linda. Meninas, comi... com ele, só que, nossa, mas eu fiquei tão cheia, comi muito ovo. Meu marido fez muito ovo. Meu filho não comeu tudo e tava tão bom com presunto e queijo. Ai, gente, eu comi. Tava muito bueno. O que, que eu vou fazer agora? Adivinha, eu vou andar, gente. Vou andar, porque eu nunca ando essa hora, né? É porque nós vamos no cinema, o filme é às 5 horas. E eu não estou... falei pro meu marido, eu não posso mais me dar o luxo de não me movimentar 2 vezes por dia, entendeu? Então... como nós vamos chegar tarde do cinema, não sei quanto tempo que é de filme. Provavelmente vamos chegar o quê? Umas 8 horas, 8 e meia, não sei.
Então eu vou agora dar uma caminhada. Já são 3h30. Preciso ir logo, porque eu tenho que chegar em tempo aqui, né? De me arrumar e ir pro cinema. E é isso, meninas. Bora lá. Bora se mexer. Mexer esse corpo, porque o nosso corpo é uma máquina maravilhosa que não foi feita pra ficar parada. Bom, meninas, agora são 7h15, acabamos de sair do cinema. Nossa, super valeu a pena, gente, esse filme. Maravilhoso, filme muito, muito bom, chama o Creed. Aí vocês falam Creed? Não sei como vocês falam. Vou escrever na tela pra vocês. Se tiver a oportunidade, assiste. É de luta de boxe, né? Assim, eu gosto, mas mostra-se muito superação, sabe? Motivação. E, principalmente, gente, que eu achei muito bom, que mostra que o nosso próprio inimigo somos nós mesmos, né? Enquanto a gente não resolve aquilo que tá mal resolvido dentro da gente, a nossa vida não vai pra frente. E quanto mais a gente põe pra debaixo do tapete o que a gente sente, as nossas experiências do passado, as nossas raivas, quanto mais você coloca debaixo do tapete, pior fica. Pior fica, porque uma hora explode e a explosão é pior, entendeu? Mostra muito também sobre perdão, sobre coisas que às vezes vale a pena você conversar. E mostra muito também sobre a ignorância da batalha de egos entre o ser humano, né, gente? Que esse é o mal do século. As pessoas estão brigando ali, uma com a outra, todos os dias, o tempo todo, numa batalha de egos, pra provar quem tá certo, quem é o melhor. E é isso, gente. Fica uma dica aí pra vocês de filme, o Creed, muito bom, super recomendo. E é isso, agora estamos a caminho de casa. Vou comer minha saladinha, já estou com fome pra me encerrar minha última alimentação. Bom, meninas, terçamos, hoje é terça-feira, gente. Estou eu aqui passando os vídeos do telefone para o laptop e eu descubro que não encerrei o vídeo. Gente, isso quase nunca acontece. Quase nunca, sério, mas aconteceu. Pode acontecer, né, gente? Esqueci. Sei lá, acho que deve ter ficado muito cansada. No domingo. Meninas, esse foi o vlog do meu final de semana. Sempre muito vida real, sempre muito família. Que a minha vida é essa, meninas. A minha vida é assim, é sempre eu, meu filho e meu marido. Nós três sempre juntos, sempre só nós três. A nossa vida, assim, a gente gosta de sair pra comer. Comemoramos o aniversário do meu filho. A gente adora também fazer um café da manhã em casa. Na verdade, foi um cafezinho da tarde, que fazia muito tempo que nós não fazíamos. Ir ao mercado é a nossa rotina, gente. Rotina da família real. Eu espero que vocês gostem desse tipo de conteúdo. Então, se vocês gostam, dá um like pra me ajudar. Compartilha com as suas amigas pra elas conhecerem o meu canal. Eu fico muito grata com isso. Inscreve no canal se você não é inscrita. E ativa o sininho pra receber a notificação de novos vídeos. Porque talvez o YouTube não entregue o meu conteúdo pra você, tá bom? Um super beijo pra vocês e até o próximo.